A vida é assim, cara. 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 Esquenta, esfria. Mas a gente encara ela de frente com coragem. Porque eu sou assim, sou determinado. Eu nasci pra ser feliz. E eu sou. Eu sou da paz. Eu sigo meu rumo, sigo a minha estrada. E olha, eu tô olhando pra você e te dizendo uma coisa. Respira. Olha pra câmera, encara ela. E eu quero dizer pro mundo todo. Mas é pro mundo todo. Que vale a pena viver para ser feliz.